Mar menino, se aproxei que se avesse não, vamos tangendo, nova poder, vai cancelar sertanejo, nordestino, vice. Mar menino, se arreina, aí o arreinado, vai poder, vai cancela. E acho do navio, corre do Pajeú, o rio Pajeú vai despejar no São Francisco. O rio São Francisco vai bater no meio do mar, o rio São Francisco vai bater no meio do mar. Ah, se eu fosse um peixe ao contrário do rio, nadava contra as águas e nesse desafio saía lá do mar, do riacho do navio. O rio São Francisco vai bater no meio do mar. Fazer minhas caçadas, dei a pega de boi. Cachoeira de Paulo Afonso, 243 metros acima do nível do mar. Obrigado a todos que assistem o vídeo. Braço Estação Macambira. Veja a Estação Caatinga, aqui é um momento único, um momento espetacular. A imponência da natureza.